Olá, queridos, bom dia, graça e paz. Estamos iniciando nesse momento a nossa EBD, por isso peço que você pegue aí a sua Bíblia, seu material de estudo, para que juntos nós possamos fazer desse tempo um tempo produtivo, um tempo de reflexão e de meditação na palavra do Senhor. Antes de nós iniciarmos a nossa aula, eu convido você a orar a Deus comigo. Senhor, nós te agradecemos por essa oportunidade que o Senhor nos concede. Desse tempo de estudo, desse tempo, Pai, de encontro com a Tua Palavra. Abre, Pai, o nosso entendimento, os nossos corações e mentes, de modo que eles estejam receptíveis e sensíveis às verdades reveladas na Bíblia. Nos abençoe e fique conosco. Em nome de Jesus. Amém. Amém? Bom, nessa oportunidade nós vamos finalizar o nosso ciclo de estudos sobre os profetas menores. Nós vamos abordar os capítulos 3 e 4 na sua totalidade do livro do profeta Malaquias. Falaremos alguma coisa também do capítulo de número 2, mas a grande parte do nosso estudo será pautada nos capítulos 3 e 4. O tema da nossa lição é a manifestação final da justiça divina. Vamos lá então. Os dois últimos capítulos do livro de Malaquias, eles abordam especificamente a questão da retribuição divina. O objetivo destes capítulos é demonstrar que Deus não é indiferente às ações humanas e que no seu tempo sua justiça se manifestará para todos. A questão da retribuição é importante porque muitas pessoas acabam construindo ou formatando uma teologia da retribuição equivocada, não pautada na graça ou na misericórdia de Deus, mas pautada no seu mérito. Queridos, Deus ele abençoa o seu povo não porque sejamos merecedores ou dignos das bênçãos divinas. Deus nos abençoa porque ele é um Deus de natureza abençoadora. É um dos seus atributos ser um Deus abençoador. Ele não me abençoa porque por conta do meu desempenho, por conta das boas obras que eu pratico, ainda que tenha alguma relação entre esses dois conceitos. Mas Deus me abençoa porque ele se alegra, ele se regozija em abençoar o seu povo. E através das bênçãos de Deus, através desse derramar das bênçãos de Deus sobre a vida da sua igreja, sobre a vida do seu rebanho, nós conseguimos entender ainda mais quem ele é. Nós conhecemos a Deus também por aquilo que ele faz. Então nós precisamos construir essa teologia da retribuição da maneira certa para que depois a gente não incorra no mesmo erro que o povo de Israel cometeu nesse período da história. Falaremos um pouco mais à frente sobre isso. Então, como que se constrói essa teologia da retribuição da maneira certa, da maneira bíblica? Entendendo que Deus é e nos abençoa através da sua graça e da sua misericórdia, e que Ele é um Deus de natureza abençoadora. Nós não somos dignos nem merecedores da sua graça e da sua misericórdia, mas é prazeroso para Ele, Ele se regozija em abençoar o seu povo. Quando a gente constrói a teologia da retribuição de maneira equivocada, a gente acaba pautando essa teologia pelo mérito, pela meritocracia. E aí, queridos, todas as vezes que Deus não nos satisfaz, a gente acaba se queixando ou tendo uma lista de reclamações contra o nosso Deus. Foi exatamente isso que aconteceu aqui, nesse período da história. É mister lembrar que o povo de Deus tinha voltado do cativeiro babilônico. Passou um tempo na Babilônia, 70 anos, para conserto, para renovo, para se libertar daquilo que o afastava da presença de Deus. O povo retorna para a terra prometida, o povo passa pelas reformas religiosa e espiritual organizadas por Esdras e por Neemias, mas ainda assim existia um ranço muito grande de apostasia e da cultura e da forma de pensar e de viver da Babilônia.
É muito importante a gente não escorregar e não embasar a nossa relação ou aliança com Deus através do mérito, porque nós não temos mérito algum. Nós somos falhos, queridos, nós somos pecadores. Nós não podemos exigir nada de Deus, porque tudo aquilo que Ele derrama sobre a vida do seu povo é bom. A sua disciplina é boa, porque diz a palavra de Deus que Deus disciplina aquele a quem ama. As exortações de Deus, as admoestações de Deus, elas são boas em todo o tempo. Não nos cabe exigir ou tentar ensinar a Deus como agir e como aplicar a sua justiça, a sua bondade e o derramar das suas bênçãos. E quando, repito, Deus não satisfaz os nossos anseios, a gente acaba se queixando dele. Existe um princípio que a gente precisa compreender sobre isso. Quando esse tipo de postura entra no meu e no seu coração, é um sinal grave de que a nossa identidade cristã, ela foi arranhada, ela foi maculada, ela está sendo distorcida. Na história aqui do povo de Israel, a gente vai perceber que em função disso, em função de que Deus não estava satisfazendo os anseios materiais, físicos e espirituais do povo, o povo começou a adotar outras práticas e a introduzir cultos a outros deuses. E a lista de queixa era enorme. Por exemplo, eles reclamavam que o Senhor não estava cumprindo seu papel de justo juiz. A base dessa queixa estava no fato de que Deus ainda não havia julgado as nações que tinham oprimido e escravizado o seu povo. Nós encontramos essa referência no capítulo 2, verso de número 17. O povo de Deus sabatinando, exigindo ou tentando ensinar a Deus o tempo oportuno e a maneira como a qual ele iria aplicar a sua justiça. Um homem, um ajuntamento de gente, uma comunidade tentando ensinar a Deus ser Deus. Era isso que estava acontecendo. E aí o que a gente percebe aqui é que a relação entre Deus e o seu povo, que deveria ser uma relação amistosa, uma relação transparente, uma relação verdadeira, uma relação sincera, ela estava pautada num ato de consumo. Uma vez que Deus não estava satisfazendo, não estava fornecendo ao povo aquilo que eles almejavam, aquilo que eles esperavam, em termos de colheita, plantação, conquistas, posses, bens, e o culto não estava sendo retribuído, eles começavam a se queixar de Deus. Eles começaram a colocar Deus na parede e a exigir, como consumidores, que Deus satisfizesse os desejos dos seus corações. As pessoas não estavam apenas questionando a justiça divina, a fim de tentar entendê-la, mas tinham desenvolvido uma atitude cínica e incrédula diante do Senhor. Uma vez que Deus ainda não havia julgado as nações que tinham oprimido e escravizado Israel, eles pensavam da seguinte forma: esse Deus não serve para a gente, porque ele não está satisfazendo o nosso desejo de disciplina, de mão pesada sobre a vida desses povos. E uma vez que ele não está satisfazendo os nossos desejos, as nossas vontades e os nossos planos, vamos adorar a outros deuses. É essa relação de consumo que não pode e não deve pautar a nossa aliança com Deus. Eu não posso ir à igreja, eu não posso ir a Cristo com o objetivo de ter as minhas vontades satisfeitas. Muitas pessoas hoje vão à igreja apenas com o objetivo de resolverem seus problemas. E uma vez que eles são resolvidos, porque isso pode acontecer, elas vão embora. Não há sinceridade na relação com Deus. Não há transparência, não há veracidade nessa relação. Há apenas o interesse do consumo. E a nossa religiosidade, ela não pode ser marcada pelo consumo. A nossa espiritualidade, ela não pode ser marcada pelo consumo. Eu vou até Deus por conta do seu chamado,
Eu vou até Deus porque somente Ele pode preencher o vazio da minha alma. Eu vou até Deus porque eu reconheci que eu sou pecador e eu me arrependi dos meus pecados. E em função disso, diante de tudo que Ele fez pela pessoa do seu filho, Ele me reconciliou consigo. Eu vou até Deus para que eu tenha uma vida espiritual saudável, para que eu possa viver ética e moralmente falando corretamente aqui nessa terra, para que de fato, através do meu encontro com Ele, a minha vida tenha significado, a minha vida tenha propósito. Qual foi a reação de Deus mediante a essa queixa de que Deus não estava aplicando a sua justiça de maneira correta? No capítulo 3, dos versos 1 a 5, Deus afirmou que em breve ele iria executar o seu justo juízo. Só que esse em breve, queridos, é no tempo de Deus, não é no nosso tempo. Não só a disciplina, mas a bênção de Deus, ela vem no kairós de Deus, no tempo de Deus, e não no nosso relógio, não no nosso calendário, não no Cronos que a gente conhece. É muito importante a gente compreender isso. É como o salmista fala no Salmo de número 40. Esperei com paciência no Senhor, ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor. É no tempo de Deus. A gente precisa passar pela prova do tempo, que é uma das provas, se não a mais difícil. Porque não nos cabe entender o tempo de Deus, nos cabe aceitar e viver o tempo de Deus. Só que essa resposta do Senhor, de que em breve ele iria executar o seu juízo, ela trouxe à tona um senso de responsabilidade que estava esquecido. Porque logo à frente a gente vai perceber que esse juízo de Deus, ele não iria começar pelas nações pagãs, mas pelo seu próprio povo. E por que iria começar pelo seu próprio povo? Porque a responsabilidade de partilhar, de compartilhar, de influenciar a forma bíblica de se viver, a forma cristã de se viver, a forma a qual eles foram ensinados a viver, era do próprio povo de Deus. O povo de Deus deveria servir de modelo, o povo de Deus deveria servir de espelho, de influência, para que as outras nações vizinhas à terra prometida se achegassem à presença de Deus. Só que o que aconteceu e o que acontece ainda hoje foi justamente o contrário. Em vez de serem influenciadores, foram influenciados. E esse povo influenciado estava pedindo juízo e disciplina de Deus sobre essas nações. Às vezes, queridos, nós pedimos o juízo e a justiça divina para os outros. Mas não imaginamos que, se não estivermos vivendo corretamente diante do Senhor e dos nossos semelhantes, esse juízo também nos alcançará. Nós temos uma responsabilidade muito grande como povo de Deus. Pedro vai falar em uma das suas epístolas que nós somos povo de propriedade exclusiva de Deus, nação santa, geração eleita, sacerdócio real. Hoje a Igreja de Cristo é a agência de comunicação do seu reino, é a resposta de oração desse tempo. Deus abençoa as nações, o mundo, a terra, por meio do seu povo. Nós temos sim, e nós somos abençoados. Nós somos abençoados pelas boas novas do Senhor. Nós temos garantias, recompensas diversas, mas em primeiro lugar vem o nosso senso de responsabilidade. Antes de ser o filho da Marlene, filho do Luiz, pai da Ana, o esposo da Ana, perdão, o pai do Enzo, o pai da Lorena, eu sou filho de Deus. A minha identidade cristã deve prevalecer acima de todas as coisas. Onde eu estiver, numa fila de banco, num restaurante, no trabalho, na escola, na faculdade, na praia, na relação com meu cônjuge, na relação com os meus filhos, deve prevalecer a minha identidade cristã. Somos nós que somos o sal da terra e luz deste mundo. Nós temos que ser contagiantes, queridos, e não contagiados. Nós temos que ser influenciadores e não influenciados. Isso ocorre por conta da perda da identidade. A gente acaba trazendo para dentro dos nossos corações
uma cosmovisão, culturas, formas de pensar e de viver que são mundanas. E quando a gente traz isso para dentro do nosso coração, acaba construindo em nós uma espiritualidade extremamente doente. Por isso do abatimento do povo, por isso da cegueira espiritual do povo, por isso da apatia, da apostasia na fé desse povo. Uma outra queixa, por exemplo, era que Deus estava de maneira direta falando ao povo que a sua casa, a casa do tesouro, estava sendo roubada. Mas de maneira hipócrita, o povo pergunta a Deus: como te roubamos? Capítulo 3 de Malaquias, verso de número 8. Resposta de Deus nos dízimos e nas ofertas. A apatia espiritual e a indiferença dos repatriados, daqueles que voltaram do cativeiro da Babilônia, os levaram a negligenciar os dízimos e as ofertas na casa do tesouro, a fim de que houvesse mantimento para os levitas, sacerdotes e menos favorecidos. Queridos, eu costumo tratar o nosso momento de dízimo, de oferta, como culto. Eu louvo a Deus através dos dízimos e das ofertas. Eu glorifico o nome de Deus através dos dízimos e das ofertas. O momento de dízimo e das ofertas no nosso culto, nos dias de hoje, é o momento de nós testemunharmos da natureza abençoadora e da fidelidade do nosso Deus. Por isso que eu trato esse momento extremamente como um momento espiritual. Dízimo e oferta, o exercício desses dois parâmetros da nossa fé, é sim uma questão espiritual. Por isso que eu acredito que quando o nosso coração se converte, o nosso bolso também se converte. É desejo meu, é desejo nosso querer participar dos dízimos e das ofertas da nossa igreja, do povo de Deus, porque a gente sabe que através da nossa liberalidade nós vamos abençoar a vida de outras pessoas. Através da nossa liberalidade, nós vamos poder equipar e amparar melhor a infraestrutura, a treliça da igreja. Mas como que eu vou fazer isso com a minha identidade arranhada? Como que eu vou participar e oferecer um culto, um sacrifício de louvor mediante os dízimos e as ofertas, a partir do momento que eu exijo de Deus que Ele satisfaça o meu coração? Óbvio que esse culto não vai subir ao Senhor como aroma suave e agradável. É fato que esse culto ele não está passando do teto, do telhado, do templo. Deus ele rejeita esse tipo de postura. Ofertar e dizimar na casa do tesouro não é negociar ou barganhar com Deus como muita gente pensa e como muitos líderes tratam como o mercado da fé. Deus ele sabe da sinceridade do nosso coração, queridos. Ele sabe que dentro daquele envelope existe ali sim dinheiro em espécie, há comprovante de depósitos bancários. Todavia, mais do que isso, ele sabe da motivação que nos fez levar aquele envelope dentro do gasofilácio. É fato que Deus abençoa o dizimista e o ofertante fiel. É fato, mas ele abençoa mediante a sua vontade, mediante o seu querer, dentro dos seus termos e não nos nossos. Deus ele conclama o povo, ele conclamou o povo a voltar à fidelidade dos dízimos e das ofertas. Ele prometeu abençoar as plantações e multiplicar as colheitas se o povo voltasse a ser fiel nos dízimos e nas ofertas. Essa passagem me faz lembrar uma narrativa que se encontra no segundo livro das Crônicas, capítulo 7, verso 14, quando fala do término da construção do Templo de Salomão. E existia aquela dúvida se Deus de fato iria habitar naquele templo construído por mãos humanas constantemente. O povo precisava ter segurança, porque a segurança do povo não estava no seu poder bélico, mas estava sim na presença permanente e manifesta de Deus no meio do seu povo. E o povo se dirigiu assim ao seu líder, ao seu rei: se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar e buscar a minha face e se converter dos seus maus caminhos, então eu os ouvirei dos céus,
perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. É exatamente o que está acontecendo aqui. Essa promessa feita há tantos anos atrás é a mesma promessa, a mesma conclamação que Deus está fazendo nesse período da história dos israelitas. Ofertar não é negociar, não é barganhar com Deus. Nós devemos ser fiéis na entrega dos dízimos e das ofertas, e certamente, meus irmãos, seremos recompensados por nossa fidelidade nesta área. Trazendo para os nossos dias de hoje, como é importante permanecermos fiéis no dízimo e nas ofertas em função da pandemia, em função das crises proporcionadas pela pandemia. Nós temos visto dos nossos cultos, na mídia, na internet, o quanto as igrejas missionárias estão abençoando a vida de diversas famílias, gente que a gente não conhece, pessoas que a gente nunca viu na vida, mas através da nossa fidelidade, a igreja está se fazendo presente, a agência do reino de Deus está atuando. E uma vez que a igreja atua, Deus atua. Nós precisamos ser fiéis, sim. Não por troca, por barganha, por negócio, por mercado, como ato de consumo. Mas nós precisamos ser fiéis porque o nosso Deus, ele é fiel. Apesar de nós, queridos, ele permanece sempre fiel. Uma outra queixa. O povo se perguntava: que vantagem tivemos por ter cuidado em guardar os seus preceitos e por ter lamentado diante do Senhor dos Exércitos? Malaquias 3, versículo de número 14. Muitas pessoas estavam achando que não valia a pena servir ao Senhor, pois o mesmo que acontecia com os perversos, também acontecia com os justos. Versos 13 a 15. Do seu ponto de vista, os perversos estavam prosperando mais que os justos. Deste modo, parecia melhor ser ímpio do que se esforçar para ser fiel ao Senhor. Você já ouviu falar na teologia da prosperidade? Ela não é algo da sociedade moderna nem da igreja desse tempo. Já acontecia há muito tempo, queridos. E a teologia da prosperidade mundana, ela faz um estrago sim no meio, no seio da igreja. Porque a teologia da prosperidade, ela se refere e ela se conceitua apenas no que diz respeito a dinheiro, a conquistas, a posses, bens materiais, bens físicos, tesouros corruptíveis deste mundo. Só que quando a gente se volta para a Bíblia e a gente percebe e a gente conceitua prosperidade, a gente vai perceber que prosperidade, à luz da palavra do Senhor, significa a abundância da presença de Deus, a abundância do manifestar, do agir do Espírito Santo do Senhor. Prosperidade nas Escrituras significa estarmos cheios do Espírito Santo de Deus. E que, consequentemente, ou não, a área financeira também pode ser abençoada. Mas o quesito primeiro, a primazia, é a abundância do manifestar do agir de Deus. Vocês percebem que os conceitos são distintos, são contrastantes. Por quê? A prosperidade, à luz da palavra do Senhor, nos leva a depender única e exclusivamente de Deus. Mas a prosperidade mundana, ela faz um link entre dependência e mérito. Lembra do início da nossa aula? Mais uma vez a gente fala sobre essa troca, sobre essa barganha, sobre o ato de consumo. Nós somos os consumidores, Deus é o fornecedor das bênçãos. Eu quero que Ele satisfaça as minhas necessidades e assim eu vou prosperar. Queridos, o meu desejo para minha família, a minha oração constante, é que Deus, Ele habite na minha casa de maneira plena, que a minha casa seja cheia da presença de Deus. Eu quero ser próspero da presença de Deus na minha vida. Eu quero viver os propósitos, os sonhos e os planos de Deus junto com os meus. Essa teologia da prosperidade, ela é terrível porque ela ainda faz um estrago, como eu disse, e ela de fato, ela traz à tona um sentido de espiritualidade extremamente interesseiro, extremamente presente nesse tempo, para as coisas desse tempo, para os prazeres deste tempo, para usufruir nesse tempo. A teologia da prosperidade, ela se esquece da eternidade, ela se esquece da volta de Cristo. As pessoas estão buscando recompensa, aplausos dos homens neste mundo,
para este tempo. Meus irmãos, quando a gente se volta à palavra de Deus, a gente vai perceber que a nossa recompensa e o nosso galardão, eles apontam para a eternidade. Por isso, um alerta. Quaisquer atos ou ações, reações que eu faço hoje, eles impactam sim onde eu irei passar a eternidade. Que nós possamos ser vigilantes quanto a isso, porque nada passa despercebido aos olhos do Senhor. Qual foi a resposta de Deus mediante essa queixa de que não estava sendo vantajoso guardar os preceitos e a lei do Senhor? Deus afirmou que haverá um remanescente fiel no meio do seu povo, que haverá sim um remanescente, um grupo, uma comunidade fiel que teme e que vai procurar viver à luz da sua vontade, verso de número 16. Meus irmãos, eu não sei vocês, mas eu tenho prazer em meditar e de refletir na palavra do Senhor. Eu me lembro de algumas passagens nos livros, no livro dos Salmos, por exemplo, Salmo de número 119, verso 20, quando o salmista diz: a minha alma consome-se de perene desejo das tuas ordenanças. Salmo de número 27, verso 4, uma coisa pedi ao Senhor, é o que procuro, que eu possa viver na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a bondade do Senhor e buscar sua orientação no seu templo. Para mim é um prazer me deleitar e viver as verdades que Deus tem para mim. Eu tenho regozijo, eu tenho gozo, porque eu sei que ali é a verdade. Não uma parte, mas a plenitude da verdade. Eu me encontro com a verdade. Como é bom a gente se encontrar com a verdade. Deus diz que vai haver um remanescente fiel. Será que nós fazemos parte desse grupo, desse seleto grupo? Queridos, não deixem suas vestes se contaminarem pelos vírus, pelas armadilhas deste mundo. Não troque a sua primogenitura por um prato de lentilhas. Não negocie a sua fé. Não troque a sua maneira de pensar pela maneira desse mundo. O apóstolo Paulo vai falar em Romanos capítulo 12, verso de número 2, que nós não devemos nos amoldar ao padrão deste mundo, mas que nós transformemos pela renovação da nossa mente, para que sejamos capazes de experimentar a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Não se deixem levar pelas vãs filosofias, pelas doutrinas do homem. Se agarre às Escrituras, não negocie a sua fé, seja vigilante, atalaia, sentinela da sua casa, esteja com os olhos abertos, atentos. Não deixe que qualquer tipo de filosofia contrária à palavra de Deus entre no coração dos seus filhos, do seu cônjuge, da sua parentela. Lute em oração, interceda, esteja atento quanto a isso. O que a gente precisa compreender é que haverá um dia, queridos, em que toda injustiça será sanada. Haverá um dia e chegará esse tempo que se perceberá claramente a diferença entre o justo e o perverso, entre o que serve a Deus e que não serve. Quando a gente tira os nossos olhos da cruz do Senhor e a gente se vira para a direita ou para a esquerda, a prosperidade do ímpio é sedutora. Mas eu tenho algo para te dizer. Está valendo a pena e valerá a pena você permanecer fiel ao Senhor. Os prazeres desse mundo não se comparam com as bênçãos futuras. Não se comparam com as recompensas e com os galardões que nos esperam na eternidade. Permaneça fiel, persevere. Não tente viver uma vida mística, um sincretismo religioso, tentando satisfazer a sua vontade e, de alguma maneira, a vontade do Senhor. Seja exclusiva a sua adoração somente a Ele. Seja resiliente na fé. Combata o bom combate da fé, sim, mas combata com fervor. Tome posse da armadura de Deus. Através da fé em Cristo Jesus, refute os dardos inflamados do inimigo. Não permita que o mundo influencie a sua casa, mas que você seja, onde você mora, o sal da terra e a luz desse mundo.
O capítulo 4 diz que o juízo divino trará a condenação e o extermínio de todos os ímpios. Haverá um dia que o Senhor fará o acerto de contas final e definitivo com todos os seres humanos. A vinda do Senhor também trará justiça e salvação para todos os que temem o seu nome. Capítulo 4, versos 2 e 3. A vinda do Senhor será precedida pelo seu mensageiro, agora identificado como o profeta Elias. É esclarecido que ele virá com a função de converter o coração da nação ao Senhor. Essa passagem no livro de Malaquias faz uma alusão à vinda de João Batista, que preparou o caminho para a vinda do Messias. E como foi essa preparação? Qual foi a missão principal de João Batista? Pregar a necessidade do arrependimento. É a nossa missão hoje. A mesma missão que João Batista teve é a nossa missão hoje. Preparar o caminho para o retorno de Cristo. As nossas mensagens, os nossos discipulados, os nossos sermões, a nossa forma de se relacionar com esse mundo tem que falar a respeito de arrependimento, mas do arrependimento verdadeiro, genuíno. O arrependimento que aponte para a pessoa de Cristo e para a sua obra e por tudo aquilo que ele ainda irá fazer na vida do seu povo. Nós precisamos apresentar o Deus da Bíblia, o Deus verdadeiro. Não o Deus desconhecido, mas o Deus verdadeiro. E isso tudo perpassa por essa preparação. Mas será que, de fato, nós estamos incluídos, imbuídos em preparar o caminho para a geração desse tempo e para a geração futura? Será que nós estamos agindo como João Batista, com tremor e temor de Deus? Será que a gente consegue, mesmo não sendo deste mundo, mas ficarmos nesse mundo como estrangeiros e forasteiros e ainda assim não nos deixarmos contaminar pela cosmovisão desse mundo? Queridos, nós precisamos rapidamente falar sobre isso, porque é o tempo de conserto, o tempo da reconciliação, o tempo de endireitarmos as nossas vidas, o tempo de nós nos voltarmos a Deus é agora. Haverá um período em que a graça e a misericórdia do Senhor vão se fechar. Quando Cristo voltar, não mais haverá tempo. E aí eu falo não só para você que ainda não conhece Jesus, mas eu falo para você que faz parte do povo de Deus, para que eu e você não sejamos surpreendidos. Nós precisamos estar prontos, prontos. Nós não podemos ser pegos de surpresa, queridos. Vai valer a pena, permaneça fiel, não negocie a sua fé. Os prazeres desse mundo, como eu disse, eles são tentadores, mas nada se compara com as bênçãos futuras que nos aguardam na eternidade. Eu quero terminar essa aula falando sobre Apocalipse capítulos 21 e 22, porque são através dessas promessas que eu alimento a minha fé. É quando eu me volto com os meus olhos à palavra de Deus que eu permaneço firme, que eu fecho a porta sobre toda sorte de pecado e das ofertas desse mundo. Vamos a esses textos? Eu queria que você abrisse o seu coração mediante a leitura que nós iremos fazer dessas passagens. Olha o que diz. Olha o que diz a palavra do Senhor acerca do novo céu e da nova terra. Verso de número 4, capítulo de número 21 de Apocalipse. Deus enxugará de seus olhos toda lágrima, não haverá mais morte, nem pranto, nem clamor, nem dor, pois já as primeiras coisas são passadas. Verso 7. Quem vencer herdará todas as coisas, e eu serei seu Deus, e ele será meu filho. Quem vencer? Nós somos mais do que vencedores em Cristo Jesus. Permaneça fiel, permaneça perseverante na fé, não negocie. Capítulo 22, verso de número 3. Ali nunca haverá maldição, nela estará o trono de Deus e do Cordeiro, e de seus servos o servirão, o verão a sua face, na sua testa estará o seu nome. Ali, verso de número 5, não haverá mais noite, não necessitarão da luz da lâmpada, nem da luz do sol, pois o Senhor Deus os iluminará, e reinarão para todo o sempre. Eu me agarro nessas promessas, eu espero que você também se agarre nessas promessas. O meu desejo é que a gente faça esse tempo de conserto hoje, agora. Espero que você tenha sido abençoado pelo esse estudo e que a palavra de Deus continue reinando no seu coração. Em nome de Jesus.
Amém.